noite, como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Meninas, hoje é quarta-feira, dia 15, dia do aniversário do meu pai. Pai, parabéns, feliz aniversário, que Deus abençoe a vida do senhor grandemente e que o dia de hoje seja maravilhoso. Meninas, vou gravar o meu dia para vocês. Hoje eu queria fazer uma faxina em casa, mas estamos tendo um problema com o cano nosso que tá vazando, então o Dorado vai ter que arrumar. Eu já vou aproveitar e lavar a louça, porque eu preciso fazer tudo assim que usa bastante água, sabe? Então eu já vou lavar a louça. Só que depois eu vou aspirar a casa, vou passar um pano, vou colocar um tapete no quarto. Porque aqui, gente, o tempo deu uma esfriada. Tô até com a minha blusinha velha de guerra aqui, ó, pra limpar a casa. Já coloquei roupa pra lavar, como vocês viram, gente. Vou lá estender a máquina. Aliás, não terminou ainda, tá quase terminando. Tô aqui meio descabelada, gente, não ligue. Então é isso, vou gravar meu dia pra vocês, vocês vão acompanhando, então bora a gente assistir mais um vídeo. Sejam muito bem-vindos. Gente, vou mostrando a bagunça da casa pra vocês. Olha a situação da cama. O lençol eu tirei sexta-feira, hoje é quarta-feira, mas acho que vou tirar também o lençol de novo pra me lavar. Aqui tem caixa, olha, de bombom que eu tava comendo pra jogar fora. Aqui tá o seu David, que fala igual a matraca, a gente, nesse jogo dele online, ele fica conversando com os amiguinhos dele, ele fala o dia inteiro, né, seu David? Fala oi aqui para as meninas e para os meninos. Fala oi direito, coisa feia. Então, gente, olha a bagunça dessa mesa. Até meia do seu David tem na mesa, né, David? Mas tá limpa. Tá limpa, duvido. Olha, gente, a situação aqui da pia. Meninas, tem uma novidade para contar para vocês. Comprei um balcão. Eu acho que é bufete, sei lá o nome que fala, gente. É um balcão para colocar aqui. Então, nós vamos ter um cantinho do café. Pena que assim, né? Não tem como eu comprar quadrinho. Vocês sabem que tá tudo fechado. Mas eu vou ter o meu cantinho. Nós vamos montar um cantinho do café bonitinho. Então, eu comprei, gente, o balcãozinho no site da Lojas Americanas. Já tô super ansiosa para chegar logo. Parece que é 13 dias. Vou ver se eu consigo colocar a foto para vocês verem o modelinho dele. Ele é de quatro portas. Prontinho o varal, olha, quase cheio, gente. Já coloquei a máquina de novo pra funcionar. Agora bora arrumar aquele quarto. Gente, olha, eu tirei todo o lençol, as fronhas. Tô com o lençol aqui limpo. Vou colocar. A Camila tá lavando louça pra mim, então enquanto ela lava a louça, eu vou aproveitar e já vou dar uma adiantada nesse quarto, ver se eu termino ele rapidinho. Gente, já temos um quarto limpo, cheiroso, banheiro também. Nossa, meninas, também tá um perfume. Tá muito bom o cheiro, olha. Pode dormir com o quartinho assim, cheirosinho. Agora eu vou dar uma fechada na janela. Limpei também aqui, olha. Que pega muito pó. Então vou dar uma fechada um pouco no vidro. Porque eu não quero que entre pó, né? Eu vou fechar também um pouquinho da janela, porque fica assim, ó, mais aconchegante o quarto. Gente, esse banho também eu vou dar uma limpadinha. O vaso já tá ali, ó, de molho. Vou tirar os tapetes para lavar. A pia aqui eu também já lavei. Meninas, quem tiver interessada aí pensando em comprar essa torneira, não sei se vocês vão conseguir ver, mas aqui com o tempo vai ficando muito feio. Parece que vai ficando grosso. Olha, vocês estão vendo a mancha? E não sai de jeito nenhum. Prontinho, banheiro finalizado. Troquei os tapetes aqui. Lá já vou colocar na máquina para bater. E já tá tudo assim, ó, bem cheiroso. Paramos o serviço, meninas, para fazer um almoço. A Camila tá fazendo um arroz. Ela tá com vergonha de aparecer para vocês hoje. Mentira, não, é verdade. Você falou que tá com vergonha. Vou fazer um vinagrete, gente, porque o Dorado hoje tá assando uma carne que o David falou que tá com muita vontade de comer um churrasquinho.
gente, olha que vinagrete bonito. Aqui tem tomate, repolho, cebolinha, pimentão vermelho, amarelo, cebola. E só. O arrozinho também já ficou pronto. O nosso churrasquinho. E agora a gente vai almoçar. Vamos almoçar, gente. Softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not my... Pessoal, aquela primeira remessa de roupa já secou tudo, vocês acreditam? Agora essa daqui é a segunda batida de máquina, já coloquei, agora coloquei os tapetes pra bater. Vou mostrar pra vocês uma plantinha que eu comprei, que linda. Gente, olha, a primeira remessa já tá tudo ali na mesa, eu preciso dobrar. E olha que planta linda. Olha meu David cabeludo. Fala oi, David, de novo. Ai, gente, eu preciso cortar o cabelo dele, mas eu confesso pra vocês que eu tô com medo. Acho que o seu pai que vai cortar, né, David? Vamos ver se o pai consegue também cortar. Gente, domingo a gente foi no mercado, depois de tanto tempo que eu, né, faz tempo, eu fazia acho que umas 2 semanas que eu não ia no mercado. Eu fui domingo pra gente comprar algumas coisas, a gente fazer um almoço de domingo da Páscoa, e meninas, tinha essa planta. Ai, que Deus, mexe não, tá cheio de água o prato. Joguei água nela, olha, escorreu tudo aqui no prato, depois eu vou jogar. E olha que linda. E tava R$15, gente, olha que coisa mais linda. Aí eu comprei essas 3 também, quero ver se depois a gente... terminar o serviço e vou ver se eu planto ela. Cheia de florzinha e botãozinho, olha. Olha que linda essa cor. Pra vocês tá bem clarinho, mas ela é um rosa bem escuro. Gente, depois do almoço dá uma preguiça voltar a fazer serviço, né? E, nossa, nosso almoço tava muito gostoso, gente. Bem simplesinho, foi só um churrasquinho assim, só pro almoço mesmo. Comi demais. E depois, já vim, gente, já lavei a louça, vou mostrar pra vocês aqui, lavei a louça. Falta limpar o fogão, mas assim, as crianças estão me ajudando, eu não tô mostrando muito assim, gente, como estamos limpando, porque eles estão com vergonha de aparecer. Mas eles estão tudo me ajudando, gente, graças a Deus. Então o serviço agora acaba rapidinho. Então, gente, olha a pia. Só mesmo depois vem aqui dar uma organizada, passar um produto nas pedras, limpar o fogão, mas já tá assim, gente, bem organizadinho. A Camila limpou minha mesa, ela tirou a toalha. A lindona falou que tá enjoada da toalha. Tem uma semana que eu coloquei, ela falou que tá enjoada. Aí tirou. E as cortinas já estão todas amarradas, gente. Ela deu uma ajeitada aqui na sala pra mim. Agora eu vou passar um pano que ela já aspirou. O quarto deles, eles mesmos limparam. Então, né, o meu quarto ali finalizado, como vocês viram. O banheiro aqui também. Vou limpar agora o corredor, passar um pano na sala. A minha água eu já troquei. Então agora aqui, gente, acaba rapidinho.
Gente, agora é 3:30 da tarde. Olha, pra lá já tá tudo limpinho. Agora só falta organizar rapidinho essa cozinha, passar um paninho no armário. Não tá tão sujo, gente, porque, né, ficando em casa, a gente limpa direto. Toda hora tá passando um paninho. Então aqui na cozinha vai ser rapidinho. Gente, pra limpar a cozinha hoje, passar no armário, as bancadas, eu vou usar essa misturinha que eu mostrei pra vocês, que eu fiz com água, álcool 70. Coloquei o desinfetante da UAU, aquele cheirinho de lavanda. E um pouquinho de lustra-móveis. Então, é o que eu vou usar aqui na cozinha hoje, que é só pra dar uma limpadinha mesmo. Tá ótimo. Pessoal, depois de limpar o fogão, eu gosto de usar aquela misturinha que eu falei pra vocês. Eu passo, olha o brilho que fica o fogão. E olha o brilho, gente, da pastilha. Fica muito brilhoso. Aí eu espirro, né, borrifo um pouquinho e passo com pano seco ou papel toalha, aí tanto faz. Mas olha que brilho. Gente, olha também o espelho que fica o micro-ondas com a misturinha. Por isso que eu gosto de usar ela dentro de casa, gente, que fica muito prático para limpar, ajuda bem. Acaba o serviço até mais rápido. Pessoal, aqui na cozinha eu separei uma água diferente, tá? Do restante da casa. Aqui eu vou passar detergente, vinagre e um álcool perfumado só pra dar um cheirinho. Gente, terminei a cozinha, agora tô esperando secar. Lá eu passei um pano bem ensopado com água e depois passei dois pra secar bem. Eu sempre gosto de passar o detergente e o vinagre porque ele limpa bem também o rejunte e deixa o piso brilhoso. Cansei, gente, tô cansada. É, coloquei tudo os tapetes que tava aqui na máquina, já tá tudo no varal. E agora vou finalizar lavando os panos de prato, sabe? Então eu tô enchendo a máquina aqui com eles. É, coloquei cloro em gel, que eu gosto. Gente, eu prefiro o cloro, que acho que o cloro limpa muito mais. Que foi? Quer falar alguma coisa? Pode ir lá, não tô filmando ali, não. Olha, Camila, gente, morri de medo de aparecer. E vocês estão me vendo aí, né, gente? De chinelo, meia rosa. Não liga não, gente, eu sou meio doida assim. O tempo virou, eu não gosto de ficar com meu pé pra fora, porque eu acho que já tô ficando meio resfriada. É, então eu fico desse jeito mesmo dentro de casa, gente, meio o dia inteiro. Isso quando não é tênis o dia inteiro. Mas é o meu jeito mesmo. Vim mostrar, gente, a cozinha pra vocês, olha. Os armários que eu falei pra vocês que passei toda aquela misturinha também na geladeira. Olha o brilho que fica o chão, gente.
Às vezes me pergunta se o vinho fica assim com cheiro de vinagre. Não fica, tá? Joga, se, não sei, eu coloco algo perfumado porque eu tenho medo. Não é qualquer desinfetante que eu jogo nesse chão que eu tenho medo de manchar. Mas se o seu for cerâmica, coloca vinagre e coloca o desinfetante da sua preferência, o cheirinho que você gosta. E não vai aparecer o cheiro do vinagre, não. Mas já tá assim, gente, tudo organizado. Aquelas duas garrafinhas minha do David. Eu deixo ali porque senão ele pega água da geladeira, gente. Então já deixo ele pra ele bebendo durante o dia. E a minha também, né? Vou bebendo também. Pronto, meninas. Por aqui finalizado. Mas, olha a baguncinha daqui. Ai, vou limpar tudo aqui. O cão tinha varrido, mas o chão já tá sujo de novo. Tanto ficar pra lá e pra cá. Prontinho, varri tudo, gente, aqui fora. A escadinha. Meninas, olha o que eu achei na rua. Uma grade de berço. E tá bonzinho. Eu vou pintar ele com uma tinta óleo amarela. Pra mim colocar, gente, lá perto do poço. Já tem um banquinho amarelo, né? Que vocês escolheram a cor. E eu acho que vai ficar bem legal. Então, quando eu fizer isso, eu vou gravar pra vocês verem. Então, aqui, gente, já varri tudo. Aqui passei pano, como vocês viram. Coloquei essa toalha, gente, linda, que minha mãe me deu. É de Natal, mas pra mim, gente, não tem problema nenhum. Eu uso mesmo fora de data, não tem problema. E aí, gente, o que vocês acharam? Chão tudo limpinho. Os tapetes das crianças, coloquei ali porque ali é onde bate assim, mais um arzinho esse horário, né? E eles estão doidos pra colocar no quarto, que eles não gostam de ficar sem tapete no quarto. Pronto, meninas, finalizado, graças a Deus. Gente, 5h10. Ignora a minha cara de acabada, gente, descabelada aqui. E a minha voz, gente, já tá sumindo. Eu acho que é a minha rinite mesmo que atacou e atacou feio. Minha máquina tá lá, gente, centrifugando. Eu esqueci de desligar ela para os panos ficarem de molho. Eu vou aproveitar, eu vou plantar meus três vasinhos. Vou tirar do vasinho que eles vieram, que tá muito pequenininho. Gente, daqui a pouco eu tô sem voz. E vou colocar num vaso maior. Aí vou mostrar pra vocês como que vai ficar bonito.
Prontinho, gente, olha que lindo ficou esse vaso. Lindo, lindo. Agora eu vou jogar humus de minhoca. Um adubo também, deixa elas bem fortinhas. Porque como agora eu mudei elas de vaso, é perigoso ela sentir. E ela tá com bastante botãozinho pra abrir, olha. Então agora eu vou jogar e finalizar o vaso. Depois a gente vai arrumar um cantinho bem bonitinho pra colocar ela. Gente, o que vocês acham daqueles cantinhos? Eu coloquei do lado dessa porque essa aqui tá abrindo os botãozinhos, mas vou mostrar pra vocês. E a florzinha tá abrindo já. E deu pra ver que é amarela. Ai, meninas, precisa aguar aquelas plantas ainda hoje. O que vocês acharam? Olha aqui. Essa tá abrindo. E pelo jeito é amarela a cor, olha. Tá abrindo aqui também. Aqui, não é aqui. Essa aqui ainda não. Aí eu achei que ficou muito bonitinho, olha. Gente, tô aqui dando um banho nas minhas plantinhas. Olha que céu. Eu amo o pôr do sol daqui, gente. É muito lindo. Eu tava olhando minha plantinha aqui. Olha que coisa mais linda. Olha o tamanho, gente. O tamanho da minha mão. Tá bem grande. Olha que linda. Prontinho, gente, tomei um banho, agora sim tô renovada e vim aqui finalizar, gente, esse vídeo com vocês. É, espero muito que vocês tenham gostado, gente, de passar assim esse dia com a gente. Não esqueça de deixar aquele like pra vocês me ajudar a fortalecer o canal. E fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!